comecei a presa, tá doida? Você é comer, não? Foi eu não. Ah, não, você devia comerciar não. Você deixou aonde? Eu deixei aqui, é de batata e o café, eu vou me comer. Ah, eu não sei não, Cris. Você devia de batata sua, Cris, não? Aí eu vou passar aqui. Ah, minha mãe. Tá, não me importa, Cris. Se você deixou eu abandonar, certos bichos comeram, eu acho. Você quem comeu? Você não comeu, não. Eu comi batata sua aonde, Cris? Tá doida? E Maria, homem. Olha, se eu comi batata, canto nenhum, vi nem batata, homem. Você deixa as coisas aí de...